Mão na cabeça, mão na cintura, um pé na frente, o outro atrás. Agora ninguém pode se mexer. Estátua. Um braço pra cima, um braço pra frente, cruzando as pernas, bumbum para trás. Agora ninguém pode se mexer. Estátua. Rodando, rodando, braços esticados, não pode parar, continue rodando. Quero saber quem é que consegue ficar parado. Estátua! Mão na cabeça, mão na cintura, um pé na frente, o outro atrás. Agora ninguém pode se mexer.